Hoje a gente está aqui para mais um vídeo de citações que você vai poder utilizar em qualquer tema, tá? É muito importante você que vai fazer concurso público, OSP, FCC, FGV, saber que repertório, né, é algo primordial, muito importante na sua redação. Inclusive, é indicado que você comece a sua redação fazendo menção a algum repertório. O repertório sociocultural implica em uma citação, em um fato histórico, em uma série, um livro, um filme, um momento, tá? Um caso marcante, enfim. É você trazer um conteúdo extra ao tema para se relacionar com o tema. Muitas vezes a gente tem dificuldade para encontrar, né? Então, por isso que aqui tem cinco que se encaixam muito bem nas temáticas que estão sendo aplicadas agora em 2023. E é coringão, você vai usar em qualquer tema, bora lá! Oi, meus amores, tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Português Sucesso. E como eu já te falei, toda semana tem um vídeo novo aqui para vocês. Esta semana, hoje, além dos outros vídeos, a gente tem aqui as cinco citações para usar em qualquer redação. Qualquer redação mesmo, Chay? Qualquer redação, tá? Eu vou ficar agora no cantinho da tela, vou pedir para você deixar o seu like, ativar a notificação. Vou dizer para vocês que eu tenho um curso de redação com correções para você que vai fazer aí FCC, FGV, AOCP, Consulplan, Selecom, enfim, todas as bancas, eu corrijo todas as bancas para vocês. E é muito importante você ter a sua redação corrigida. Eu diria que é a coisa mais importante que você tem a fazer, tá? Enquanto isso, já estou aqui no cantinho da tela, você já está me vendo, essa é a minha metodologia, todos os vídeos no geral aparecem assim. E a gente vai para a primeira citação, tá? Inclusive, a última citação, se você ficar até o fim do vídeo, é a citação aplicada. É um repertório que eu sempre falo para vocês, não é um repertório, é uma citação assim, não é uma citação, perdão, é um repertório, mas ele é aplicado, eu vou mostrar para vocês, tá? O primeiro a gente tem aqui, John Locke, né, um filósofo iluminista, super conhecido, famosão aí por ser utilizado nas redações, e ele vai dizer que o homem é como uma tela em branco que é preenchida por experiências e influências, tá? Quando eu falo de tecnologia, encaixa, sabe? Encaixa. Quando eu falo de problemas sociais, quando eu falo de meio ambiente, tudo que eu fale, né, qualquer tema que abranja a redação aqui, eu digo que o homem, né, eu falo do homem da influência, né? Hoje o homem é influenciado em tudo, né? Então eu falo da influência. Eu falo de quem ele foi, né, e quem ele será no futuro, tá? Então, pensar nessa situação de uma tela em branca é você sempre olhar com a perspectiva de que você tem um problema social, que o homem é moldável, né? E que é a partir dali que você soluciona, né? Então, você faz sempre uma comparação de épocas, funciona muito bem, tá? E acaba encaixando em qualquer temática mesmo, tá? Depois a gente tem: o homem é aquilo que a educação faz dele. Immanuel Kant, filósofo alemão, tá? O homem é aquilo que a educação faz dele. Se encaixa só em temas da educação, Chay? Não. Ó, temas, sociais, quando você fala assim, que a pessoa não teve acessos, né? Tem muito a ver. Quando a gente fala sobre ambientes, o meio, quando a gente fala sobre a tecnologia, quando a gente fala sobre desigualdade, quando a gente fala sobre capitalismo, por quê? Né? Por que que se encaixa? Porque a educação é um dos argumentos coringa, né? Eu pego aqui, ó, e quando eu uso, quando eu venho, né, com uma citação do Immanuel Kant, dizendo que o homem é aquilo que a educação faz dele, eu volto e digo assim, que eu tenho uma lacuna na educação. E isso é um argumento, aí nem deveria, mas trago aqui no vídeo já, um argumento que também é coringa e também funciona em qualquer tema, né? E depois você fecha lá na sua conclusão, dizendo, que a educação tem como resolver o problema, né? Então, quando você vai pensando assim, possibilidades que você tem de encaixe, você só encaixa dentro do problema social que você terá, tá? Então, funciona muito bem também, né? O último, né? Voltaire.
Deixa eu pegar aqui, botar um verdinho. Todas as pessoas têm direito iguais à liberdade, à prosperidade e à proteção. Escritor e filósofo iluminista francês. Aqui, Chay, só em temas de desigualdade, né? Você pode estar pensando. Só em temas de desigualdade? Não. Mas você está dizendo que não deve, né? Ó, não deve haver diferença. Quando eu digo que não deve haver diferença, sempre que eu tenho um tema de Enem, de vestibular, de concurso público, eu trago esse tema porque esse tema aborda alguma diferença na sociedade. Dois grupos de pessoas, um novo comportamento, um com dinheiro, um sem dinheiro, um tendo, outro não tendo, um fazendo, outro não fazendo, um achando bom, outro achando ruim. Existe desequilíbrio. Só existe tema de desequilíbrio social, tá? Por isso que também é mais um tema que se encaixa perfeitamente. E a gente tem o último, Steve Jobs, super temporal nosso, contemporâneo. A tecnologia move o mundo, tá? A tecnologia para temas, né, super atuais, tá? Não só temas de tecnologia, não só isso, mas pode usar isso aqui até como depois pensando lá na solução, tá? Então, também aí, mais uma citação que faz total sentido, porque você tem como já pensando nela para botar na introdução e para retomar lá na conclusão, tá? E agora, por último, eu trouxe para vocês o comecinho da última redação do Enem, que falava sobre a valorização da cultura tradicional brasileira, que é uma redação da Maria, né? E essa redação da Maria, eu trago ela aqui para vocês porque ela me autorizou e porque eu sempre falo para vocês assim, cita e fala da colonização brasileira, mas eu às vezes nunca trago exemplos, né? Então, olha só. Historicamente, a partir da implementação das missões jesuíticas no Brasil colonial, os povos nativos tiveram suas tradições suprimidas e o seu conhecimento acerca das peculiaridades territoriais menosprezadas. Na contemporaneidade, a importância dessas populações configura um fator indispensável à compreensão da diversidade étnica do nosso país. Contudo, ainda persistem desafios à valorização dessas comunidades, o que interfere na preservação de seus saberes. Logo, urgem medidas estatais que promovam melhorias nesse cenário. Mas o que eu quero destacar para vocês é só essa primeira parte aqui, ó. Até aqui. Até esse conectivo aqui, ó. Brasil colônia, né? Olha como a colonização, quando eu boto na contemporaneidade, e aí eu trago a visão do hoje, tá? Eu trago a visão do hoje. Concurso, nem vestibular, é estrutura, né? Quando eu coloco isso, ó, eu fiz aqui o contexto, tá? O contexto, com uma indicação sobre a colonização, eu trago a tese, né? E eu trago a persistência, a valorização das comunidades, a preservação dos saberes e medidas que promovam a melhoria do cenário. Então, olha que bonitinho já, encaixadinho aqui, para vocês verem e entenderem. Beleza? Um vídeo rápido para vocês. Um vídeo com 4 citações e mais a colonização como bônus, e aí se tornam 5, porque encaixam em qualquer tema. Colonização também encaixa em qualquer tema, porque se hoje é assim no Brasil e a gente tem todos esses comportamentos, sempre será uma herança histórica da nossa colonização. Beleza? Te espero no curso, te espero nas próximas aulas aqui no YouTube. Um super beijo!